Olá pessoal, me chamo Ronaldo Coelho, tô aqui de volta para compartilhar com vocês mais uma ideia aqui do canal. Peço aquela força de vocês que deixem aquele like para estar fortalecendo o canal, e assim vocês me incentivam a estar postando mais vídeos para vocês. Não se esqueçam também de se inscrever no canal, e assim que eu postar um novo vídeo, vocês serão notificados. Compartilhem também as ideias com os seus amigos, deixem nos comentários o que vocês acharam desse vídeo. Todos esses vídeos que estão aparecendo aqui na parte de trás, tá aqui no meu canal. Não se esqueçam de fazer uma visita aqui no meu canal, que eu tenho várias ideias bacanas, pode estar ajudando vocês aí nos seus projetos. Vou também estar deixando vários vídeos, que é o link que vai ficar aqui na descrição, 4 vídeos na tela final. Então meus amigos, é isso aí, vamos dar início no vídeo. Amigos, quero recomendar para vocês o canal do meu grande amigo Maurício. Lá o cara tem várias ideias bacanas que pode estar ajudando vocês. Se inscreve lá no canal dele. O link do canal dele é o primeiro link da descrição. Abraço, Maurício! Through the highways, till my shadow turns to sun rays, and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on. Turn us to thousands, and we'll grow in number, fueled by love to see the horizon. Turn us to thousands, and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays, and on we'll go. I see the light inside you, brighter than the skies. Hold on, just let us escape and fly away tonight. We have the world in our sight, and I know together we'll be alright. Can you see forever we will go? really feeling lonely, and I wanna make it's time to end the ride. Fading it too slowly, were those gonna lift me up this time? You were the only one who got me tripping up inside. All the words you told me, am I reading something different from your eyes? See you for a moment, even though that I can feel you. I see you, all that I wanted was to tell you that I need you. I see you for a moment, even though that I can feel you. I see you, all that I wanted was to tell you that I need you. Now I'm finally right here with you. Voices getting nearer, heart is pumping, thoughts are running wild. We got a good thing going, while we got our feelings amplified. Sing to the morning, count as I was spending by your side. You look at me, I'm soaring, seeing all the truth behind your eyes. See you for a moment, even though that I can feel you. Então, meus amigos, voltando aqui o vídeo, a parte número 2, aqui é uma demonstração como vai ser a próxima parte do vídeo. Isso aqui é uma chapa, a bicicleta que eu vou estar usando vai ser essa aqui. Para quem ainda não assistiu a parte número 1, o lembrete fica aparecendo aqui na parte de cima. Vai ter o primeiro link na descrição, que é a parte número 1 desse vídeo, onde eu estou colocando aqui os motores, com aqui o lado da coroa, como eu mostrei na primeira parte. Na primeira parte também, os cubos não estavam com a raiação dele, nem tinha aqui a bicicleta para poder fazer a demonstração. Isso aqui é a única chapa que eu consegui, é uma parte de um fogão. A bicicleta ainda está desmontada. Esses dois pneus que são iguais eu tirei daqui da bicicleta, que era o dianteiro e o traseiro, e coloquei outro novo aqui na parte dianteira para não ficar diferente, né? A bicicleta também é uma bicicleta nova que eu ainda nem usei ainda, vai ser a primeira vez que eu vou usar. Agora eu vou mostrar para vocês aqui o eixo, como ficou. esse lado aqui, na parte número 1 do meu vídeo, ele não tinha essa parte aqui que era do disco de freio. Só fiz esse lado aqui, onde eu coloquei a coroa. Também não tinha raiação, né, como eu disse. O aro também e nem os pneus. Os pneus também já estão todos cheios. Os fios aqui desligados ainda, né? Na continuação do vídeo, que vai ter a continuação da parte número 3. Vou estar tirando esse freio aqui. Vou estar adaptando na bicicleta. Sem estar precisando de estar colocando solda na bicicleta. Porque um dia, se eu quiser desmontar e querer colocar ela tudo normal de novo, eu posso estar voltando ela ao normal, como era antes. Vou estar colocando o eixo aqui. Na terceira parte vai ter um outro eixo aqui, que vai ter a corrente vindo para esse lado. Aqui uma catraca de marcha com o passador. E esse freio vem com o adaptador aqui, que é onde segura aqui o freio, para estar mudando esse freio aqui. Então tá aí, pessoal, veja como foi que ficou. Então, meus amigos, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se gostaram, deixem aquele like para fortalecer o canal. Se inscrevam no canal também e ative o sininho de notificação, que assim que eu postar a terceira parte desse vídeo, vocês serão notificados. Compartilhem também a ideia com seus amigos. Deixem nos comentários o que vocês acharam aqui nos meus dois aros com raio, com a coroa e o disco de freio, o meu tipo da minha ideia. Então, pessoal, vou ficando por aqui. Muito obrigado, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, pessoal!